esses 50 mil reais foram parar direto na conta da Ione de Bom Retiro do Sul. Roda aí. Eu tava aqui na caixa e atravessei a rua e vim aqui comprar um trilho legal. Só tinha 10 reais no bolso. Levei, mas não olhei nenhum número. Não olhei nenhum número. Botei na carteira, fechei. Onde que eu fui ver? Muito feliz. Chegou numa boa hora. Vou pagar minhas contas, andar com a cabeça erguida. Ver se compro uma coisinha pra mim. Parar de pagar aluguel. Olha, a emoção é muito grande, mas eu sempre vendi e entreguei para meus clientes com muita fé, que as pessoas comprem com fé, com esperança e pensamento positivo, né? Sempre. Tem que vir no Bazar Tio Mila em Bom Retiro do Sul. Aqui é pé quente, comprar o Tri Legal comigo. Tri Legal, Tchê, Bom Retiro do Sul. Ei!